Viva Piauí, o valor da nossa história. A TV Cidade Verde reapresenta a partir de agora a história da independência do Piauí, a maior produção da TV piauiense com mais de 500 atores envolvidos. A independência do Piauí contada como você nunca viu antes. Meu nome é Francisco. Sou vaqueiro aqui mesmo de Campo Maior. A vida toda eu fui vaqueiro. Meu pai era vaqueiro, meu avô era vaqueiro, meu bisavô também. Eu sempre andei muito por esse chão. Eu conheço cada pedaço dessa terra aqui. Nasci e me criei aqui ouvindo muitas histórias. Tem uma que sempre me impressionou. É uma história contada de pai para filho durante muitos e muitos anos. Tem uns cabras de nome importante nessa história. Mas também tem gente simples, do campo, assim que nem eu, que lutou e até morreu pela nossa liberdade. O que eu sei é que é uma história muito bonita. Gente rica, gente pobre, todo mundo junto lutando pela mesma coisa. Para você ter uma ideia, essa história já foi contada até nos livros. Pouca gente por aqui leu. A maioria é eu ouvi falar, de ouvir dizer. Mas agora eu estou feliz. Vai passar tudo na TV Cidade Verde. Já avisei para todo o meu povo. Agora nós vamos ficar sabendo, tintim por tintim, o que aconteceu na história da independência do Piauí. A história da nossa independência se caracteriza por um longo processo que passa pela transferência da família real portuguesa para o Brasil e pela abertura dos portos brasileiros ao comércio exterior, pondo fim ao sistema colonial. A vinda da família real desloca definitivamente o eixo da vida administrativa da colônia para o Rio de Janeiro. Mesmo assim, a coroa não deixa de ser portuguesa e de favorecer os interesses de Portugal no Brasil. Um dos principais focos de descontentamento está nas forças militares. Dom João VI chamou as tropas de Portugal para guarnecer as principais cidades e organizou o exército, reservando os melhores postos para a nobreza lusa. O peso dos impostos aumentou, pois agora a colônia tem de suportar sozinha as despesas da corte e os gastos das campanhas militares. Acrescente-se a isso o problema da desigualdade regional. O sentimento imperante no Nordeste é o de que o Rio de Janeiro é uma capital quase tão distante quanto Lisboa. Mas foram os ventos trazidos de fora que imprimiram aos acontecimentos o rumo imprevisto. Irrompe a Revolução Portuguesa de 1820, que quer impor limites ao poder da monarquia. Os revolucionários estabelecem em Portugal uma junta provisória para governar em nome do rei e exigem sua volta a Lisboa. Depois de um longo processo de discussão, o rei Dom João VI, temendo perder o trono, caso não regresse a Portugal, decide-se afinal pelo retorno. Embarca em abril de 1821, acompanhado de 4 mil portugueses. Em seu lugar, fica como príncipe regente seu filho Pedro. Ao chegar em Lisboa, Dom João VI toma uma série de medidas que produzem profundo descontentamento no Brasil. Os governos das províncias passariam a ser independentes do Rio de Janeiro, subordinando-se diretamente a Lisboa. Em outubro de 1821, novas medidas são tomadas. Decide-se transferir para Lisboa todas as repartições instaladas no Brasil. Destacam-se novos contingentes de tropas para o Rio de Janeiro e Pernambuco. E ponto decisivo, determinou-se a volta para Portugal do príncipe regente, Dom Pedro. Em Portugal, chegam notícias do que se passa no Brasil. Dom João VI sabe que seu filho está envolto no sentimento brasileiro pela independência. Logo se sabe da resistência dos brasileiros em permitir que o príncipe regente retorne a Portugal. Então começam a se definir estratégias importantes. Ao mesmo tempo em que cuida de mandar tropas para os grandes centros brasileiros, Dom João VI arquiteta um plano para garantir para Portugal ao menos a parte norte da colônia. É aqui então que começa a história do Piauí na independência do Brasil.
9 de dezembro de 1821. Majestade, anuncio a presença do senhor major João José da Cunha Fidié, do glorioso exército português. Faça-o entrar. É uma elevada honra atender a chamada de Vossa Majestade, Dom João VI. Sente-se, Fidié. Tenho tomado conhecimento da atuação de Vossa Senhoria. Vejo que esteve presente nas guerras contra Napoleão Bonaparte. E sei que serviu no Rio de Janeiro e depois na Ilha da Madeira, na qualidade de ajudante de ordens da pessoa do governador. Tem sido um bom trabalho, major. Toda a corte sabe do vosso inexcedível amor à pátria e de sua fidelidade aos interesses de Portugal. É, pois, considerando o brio, a honra, a inteligência e a apurada lealdade com que se tem conduzido, que lhe tenho agora uma nova e grandiosa missão para esse reino. Dê-me as ordens, majestade. Desde que deixei o Brasil, em abril desse ano de 1821, tenho acompanhado a evolução dos fatos por lá. Cresce a olhos vistos o anseio por tornar-se o Brasil independente de Portugal. Deixei meu filho Pedro como príncipe regente, mas o tenho notado simpático à causa brasileira. Posso imaginar a angústia de Vossa Majestade. O processo da independência do Brasil deverá evoluir. Tenho esse pressentimento. Creio, no entanto, que nos será possível preservar para Portugal a parte norte do Brasil, a partir da província do Piauí, incluindo Maranhão e Grão-Pará. Estou agora a perceber a estratégia de Vossa Majestade. Prossiga, Alteza. A capital do Piauí, Oeiras, fica numa posição central e estrategicamente perfeita para darmos os primeiros combates, caso venham a ocorrer. Além disso, o Piauí é grande fornecedor de gado para outras províncias e, caso seja necessário, interrompa esse fornecimento. Esta é uma importante tática de guerra, Majestade. Sim, senhor Fidié. Acabo de assinar carta régia nomeando o governador das armas da província do Piauí. Meu augusto Dom João VI, tudo farei para honrar a pátria portuguesa. Quando deverei partir? Imediatamente. Amanhã estará partindo a charrua gentil americana com destino a Belém do Pará. Mas já ordenei ao comandante que o receba a bordo e o conduza a São Luís do Maranhão. Estou pronto. E quanto me ajude custo? Não há tempo de providenciá-la. Dela cuidaremos depois. Agora, vá, Fidié. Sei que Vossa Senhoria haverá de enfrentar muitas dificuldades, mas mantenha-se, Fidié. Mantenha-se. Assim farei, Majestade. Enquanto tiver 4 homens que me obedeçam, o terreno que eles pisarem será constitucional e pertencerá ao Reino de Portugal. Atracada no porto de Lisboa está a charrua gentil americana. Charrua é um navio cargueiro de 3 mastros com grande porão e pouco armamento. Conforme determinou o rei, Fidié é recebido a bordo e daqui segue para Oeiras. Sua próxima escala, São Luís, no Maranhão. A estratégia de Dom João VI é resgatar uma ideia que teve origem ainda no ano de 1621. Com a expulsão dos franceses do Maranhão e de holandeses e ingleses da foz do Rio Amazonas, tornara-se imprescindível dar à região norte uma atenção mais permanente. Mas era muito difícil fazer isto a partir de Salvador, pois as condições de navegação à vela ofereciam dificuldades quase intransponíveis para os navios, em função das correntes marítimas e do regime dos ventos. A viagem era sempre arriscada e muito demorada. Então foi feita a divisão entre o estado do Maranhão e o estado do Brasil. A capital foi instalada em São Luís e a comunicação direta com Lisboa mostrava-se muito mais fácil, pois a navegação era mais rápida, segura e permanente. A coroa portuguesa estabeleceu uma administração à parte, com governador e administração separados do estado do Brasil, que depois veio a denominar-se Estado do Grão-Pará e Maranhão, com a capital passando para Belém. Constituiu-se numa outra América portuguesa, diretamente subordinada a Lisboa, com dinâmica própria até o ano de 1774. Este mapa que encontramos na Mapoteca do Itamaraty, no Rio de Janeiro, em que aparece muito bem definida a parte norte do Brasil,
teria sido a inspiração para que a corte portuguesa tomasse para si esta área do país, que compreende Piauí, Maranhão, Grão-Pará e Rio Negro, atual Amazonas. Teria sido um mapa como este que Dom João VI mostrou a Figeé quando definiu sua missão ao Piauí? Figeé desembarca em São Luís e logo entra em contato com o governador da província do Maranhão. Expõe claramente a missão que recebeu. O ambiente que ele encontra aqui lhe é muito favorável. Nem de longe pôde ele sentir qualquer hostilidade à corte portuguesa. Ao contrário, depois de um bom período em que descansou da longa viagem transatlântica, parte Figeé para Oeiras, a capital da província do Piauí, muito confiante, certo de que tem no governador das armas do Maranhão um aliado incondicional, pronto para ajudá-lo em quaisquer circunstâncias. E junto com ele, seguem mais armas e munição. Sob a proteção de Nossa Senhora da Vitória, a capital da província do Piauí, Oeiras, está localizada numa posição privilegiada, central, onde muitos caminhos se cruzam e a colocam em permanente contato com outras províncias do Império. Há um fluxo regular de correspondências. As notícias e ideias chegam com certa facilidade. É uma cidade que vive em volta das fazendas de gado. Sua elite é formada por funcionários públicos, militares, religiosos e, claro, dos poderosos políticos e fazendeiros. Depois de 2 anos de muita disputa política, a cidade vive um clima de aparente tranquilidade. Está no poder uma junta de governo fiel a Lisboa, mas que não conta com a simpatia de muitos políticos poderosos da região. Entre eles, o brigadeiro Manuel de Souza Martins, ainda ressentido com os lances recentes da disputa pelo poder na província. Estamos em 6 de agosto de 1822. Passados 8 meses desde que deixou Lisboa, chega finalmente a Oeiras, Figeé, como determinou Dom João VI. Chegar. Boa tarde, senhores. Sou Major João José da Cunha Figeé. Seja bem-vindo, senhor Figeé. O senhor deve ser o vigário-geral Matias Pereira da Costa, pois não? Sim. Sou presidente da Junta Governativa da província do Piauí. Mas deixe-me apresentar os demais membros. Sargento Mó, Caetano Vaz da Virela. Sargento Mó, José Antônio Ferreira. Uma honra, senhor Figeé. Capitão Miguel Pereira de Araújo. Uma honra, senhor Figeé. E o secretário da Junta, Francisco de Souza Mendes. É um prazer, senhor Figeé. Senhor secretário, senhor presidente, passo às mãos de Vossa Senhoria a carta regia na qual Dom João VI me nomeia governador das armas da província do Piauí. Pois muito bem. Pretendo conviver na melhor inteligência e harmonia com esta junta de governo, mas sempre fiel às ordens de Lisboa e à Constituição de Portugal. Pois muito bem, Major Figeé. Vossa Senhoria estará a falar com uma junta fiel. Saiba que esta província não tem outros interesses que não coincidam com os de Portugal. Ademais, convém de pronto informá-lo de que entre as províncias do Piauí, Maranhão e Pará, existe um pacto de ajuda mútua com a finalidade de manter, seja que custo for, a soberania portuguesa. Muito bem, senhor presidente. Confio nesta honrada junta. No entanto, está a preocupar-me o sentimento e as ideias dos filhos desta terra sobre a independência. Vossa preocupação é de todo procedente. As províncias do sul do Brasil têm estado agitadas. E pelas bandas de nossos vizinhos, Ceará, Pernambuco e Bahia, a chama revolucionária tem feito dessas províncias aliadas de Dom Pedro. Estaremos atentos, mas confio muito que as tropas fiéis a Portugal, e sei que as há, inclusive no Rio de Janeiro, haverão de colocar estes insanos revolucionários na sua devida conta. Mas Vossa Senhoria ainda não me falou sobre a situação aqui na província do Piauí. Bem, Major, temos reprimido algumas manifestações surgidas, especialmente na cidade de Campo Maior. Mas nada de grave. Aqui em Oeiras, em virtude de nossa posição central, as notícias sempre chegam. E embora já tenha havido a circulação de alguns pasquins sediciosos, nada há de grave a perturbar a paz e a ordem constitucional nesta capital. Precisarei de informações bem detalhadas sobre os fatos aqui ocorridos. Vossa Senhoria as terá.
Sugiro-lhe por agora que descanse desta longa viagem. Dentro de 3 dias faremos vossa posse solene. Cantaremos um Te Deum e celebraremos uma missa na Igreja Matriz de Nossa Senhora da Vitória. Iluminaremos a cidade por 3 noites para que se evidencie nosso regozijo com a chegada de nosso novo governador das armas. Sexta-feira, 9 de agosto, toma posse aqui na Igreja Matriz de Nossa Senhora da Vitória o Major João José da Cunha Fidié como governador das armas do Piauí. Em sua homenagem, canta-se o que os portugueses costumam chamar de Te Deum, um cântico em ação de graças da Igreja Católica, que começa com as palavras Te Deum laudamos, Deus nós te louvamos. Mas esse templo sagrado, além de celebrações religiosas e atos oficiais do governo, presencia, como é de costume, reuniões sociais e também muitas reuniões políticas. Algumas delas com um tom até meio secreto, cheio de confabulações. Passados os primeiros dias da chegada de Fidié, Oeiras continua em sua calma aparente. Alguns políticos e membros da elite local costumam se reunir na igreja. Conversam sobre política e sobre os últimos acontecimentos do reino. O correio traz notícias regulares. A posição central de Oeiras é propícia à circulação das informações. Aqui encontramos um homem de muita influência na cidade e que ainda nestes dias evita aparecer com frequência em reuniões realizadas em lugares públicos. Este é o Brigadeiro Manuel de Souza Martins, oeirense nascido na fazenda Serra Vermelha. Ainda muito jovem, em virtude da morte do pai, assume o encargo de dirigir o patrimônio da família. Vaqueiro e comerciante, diligente e incansável, multiplica a herança paterna, sobretudo com vantajosas transações de gado com a Bahia. Torna-se uma das potências econômicas do norte do país. É conhecido como Ned Souza. Ingressou na política no período da constitucionalização portuguesa. Ocupou cargos influentes, até que em abril do corrente ano de 1822 sofre grande derrota. A partir de então, tem se lançado numa luta surda contra a junta e já agora trama contra o regime, a favor da independência. Fidié passa seus dias em convivência harmônica com a junta e também com a elite política da cidade. Mantém relacionamento amistoso e não é capaz de perceber nenhum sinal que o faça temer pela segurança da capital. Até mesmo o Brigadeiro Manuel de Souza Martins tem boa convivência social com o governador das armas, sem deixar transparecer suas ideias e planos. Mas se na capital a situação parece estar sob controle, a vila de Campo Maior já se mostra agitada há algum tempo. A vila de Santo Antônio de Campo Maior, já há vários meses, é um caldeirão de ideias revolucionárias em favor da independência. Por aqui uma figura se destaca, Lourenço de Araújo Barbosa, que desde o mês de janeiro faz circular violentos pasquins sediciosos, atacando o império e propagando o ideal republicano. Ataca igualmente a dominação portuguesa e as autoridades da vila. Nesse momento, é acusado de manter em Campo Maior uma fábrica de pólvora. 17 de setembro. Estando informada sobre o que se sucede em Campo Maior, a junta de governo resolve tomar providências e manda chamar a Oeiras o conspirador Lourenço de Araújo Barbosa para explicar suas ideias republicanas e determina que seja aberta imediata devassa sobre a fabricação de pólvora. Como medida de segurança, desloca para Campo Maior o destacamento de Marvão. Ao final de setembro, chega a notícia de que Dom Pedro havia proclamado a independência do Brasil no dia 7, às margens do Rio Ipiranga, em São Paulo, depois de informações que a corte portuguesa queria reduzir seus poderes no Brasil. As cortes de Portugal querem nos escravizar! De hoje em diante, as nossas relações estão cortadas! Eu nada mais quero do governo de Lisboa! Nenhum laço nos une mais! Pelo meu sangue, pela minha honra e pelo meu Deus, juro promover a independência do Brasil! Independência ou morte! Independência ou morte! Independência ou morte! Independência ou morte!
A notícia da proclamação percorre o país com grande rapidez. Na Vila da Parnaíba, norte da província, os fatos se precipitam. Bem distante de Oeiras, a vila de São João da Parnaíba tem uma situação econômica superior ao restante da província do Piauí. O Atlântico lhe abre as portas às exportações. As embarcações que chegam ao porto trazem não só mercadorias, mas também as novas ideias do século. Estas ideias ganham a simpatia da elite e das autoridades parnaibanas, que dissimulam seus sentimentos, mantendo uma relação aparentemente alinhada com a junta de governo em Oeiras. Ao final de setembro, o clima na Vila da Parnaíba torna-se cada vez mais tenso. Começam a chegar as primeiras informações do que se passa no sul e nas províncias vizinhas. As relações entre portugueses e brasileiros tornam-se hostil. No dia 25, 11 portugueses, alegando falta de segurança, pedem a remoção do comandante do destacamento. Como não foram atendidos, protestam contra o juiz de fora, João Cândido de Deus e Silva, por ele não ter tomado as providências exigidas. João Cândido, que até então vem atuando discretamente, resolve mandar um ofício a Oeiras, relatando os fatos e tentando convencer o próprio governo a aderir à independência do Brasil. Era 30 de setembro. Continuam chegando notícias do sul do país que ganham comentário e o entusiasmo popular. O tempo passa e Oeiras não dá nenhum sinal de reação ou de apoio. A vila está agora convulsionada. Então, a 19 de outubro, na Câmara de São João da Parnaíba, ocorre a reunião dos idealistas da independência. Na reunião estão presentes lideranças do movimento separatista, eleitores da paróquia especialmente convocados e todos os vereadores. Três grandes nomes se destacam na reunião. João Cândido de Deus e Silva. Nasceu no Pará, doutor em Direito pela Universidade de Coimbra, em Portugal. Foi nomeado juiz de fora das vilas de Campo Maior e Parnaíba em 1819. Homem de vasta cultura geral, se tornou um grande defensor do pensamento revolucionário. Leonardo Castelo Branco. Nasceu na Fazenda Taboca, da Vila da Parnaíba, em 1788. Poeta e filósofo com vocação de cientista. Em 1821, toma parte em Oeiras como eleitor de paróquia, na votação de deputados à Constituinte Portuguesa. Simplício Dias da Silva. Nasceu em Parnaíba em 1773. Aos 20 anos, herdou do pai, Domingos Dias da Silva, colossal fortuna, representada por indústria de charque com 6 grandes estabelecimentos e estaleiros. Possui 1.800 escravos. Na sua grande mansão, mantém uma banda de música composta de escravos, na maior parte, educados no Rio de Janeiro e Lisboa. Ingressou na carreira militar em 1809. Foi nomeado coronel comandante do Regimento da Parnaíba. Senhores, é com grande júbilo que tenho a honra de abrir esta reunião aqui na Câmara da Vila de São João da Parnaíba, neste agradável sábado, dia 19 de outubro de 1822. Como já deve ser do vosso conhecimento, temos hoje assunto de extrema gravidade a ser tratado. Passo a palavra ao Dr. João Cândido de Deus e Silva, nosso meritíssimo juiz, homem idealista, um grande doutrinador da libertação nacional. Muito obrigado, Coronel Simplício. Senhores, companheiros, nestes 3 anos em que tenho sido juiz de fora das vilas de Santo Antônio de Campo Maior e de São João da Parnaíba, tenho me conduzido em coerência com o ideal de justiça e de respeito às leis. Sabem muito bem que não tenho cedido às pressões para reprimir a evolução das ideias separatistas nas províncias do Piauí. Sabem os senhores que portugueses que habitam a Vila da Parnaíba têm me constrangido a reprimir a circulação das ideias e as notícias da independência do Brasil. Não cedi, senhores, e nem haverei de ceder.
Já sabemos todos o que aconteceu às margens do Ipiranga, onde Dom Pedro proclamou a independência do Brasil. O Rio de Janeiro está em convulsão. Chega-nos a notícia de que Pernambuco e Bahia travam lutas pela liberdade. O Piauí não pode ficar alheio aos acontecimentos. Enviei ofício à Junta de Governo em Oeiras, dando conta de que a Vila da Granja, no Ceará, limítrofe a esta da Parnaíba, proclamou solenemente com maior entusiasmo, há poucos dias, a Sua Alteza Real, protetor e defensor do Brasil. No ofício, deixei bem claro que é o exemplo de nossos vizinhos deveria ser seguido. Já foram decorridos quase 20 dias e nenhuma resposta foi dada. É razoável supor que a Junta haverá de compreender todo esse processo e declarar a independência do Piauí. Afinal, se a melhor, a mais rica, a mais populosa parte do Brasil tem se declarado a favor da causa da independência, como haverão eles de querer persuadir-nos de que não sigamos a mesma causa? Ou quererão eles contemplar a sangue frio o nosso país dividido, seguindo o Sul um sistema e o Norte o outro? Não, senhores! Isto não será possível! Não há quem possa nos convencer de que o Piauí deixe de declarar a sua independência de Portugal! Independência! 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 Permita-me, doutor João Cândido. Pois não, Coronel Simplício Dias. Senhores, caros amigos, sabem que sou um homem idealista. Tive a felicidade de, ainda muito jovem, estudar na Europa. E lá conheci o novo pensamento da elite mundial, em que se valoriza o ser humano e seus direitos individuais. Não há mais espaço para o despotismo e nem para a autoridade sem limite de quem quer que seja. Acredito no sistema constitucional e nas ideias libertadoras de Dom Pedro. O Brasil é um país imenso, do qual temos orgulho de fazer parte, e não será justamente a nossa Vila da Parnaíba, progressista e trabalhadora, com seus habitantes sedentos de liberdade, que ficará à margem do processo da independência. Independência! Independência! Sim, senhores, esta é a hora. E se na Europa aprendi a ser idealista, foi aqui nesta terra, na nossa Vila da Parnaíba, que aprendi a trabalhar e a ser um homem prático e objetivo. Então, amigos, não há mais o que esperar. A hora é essa! Independência! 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 Um momento, senhores! Um momento, por favor! Excelentíssimo Coronel Simplício Dias, excelentíssimo Doutor João Cândido, meus caros companheiros e amigos, tenho ouvido atentamente as palavras destes dois grandes líderes, não só nesta memorável manhã, mas ao longo dos últimos meses em que a Vila da Parnaíba tem vivido inflamada com a mística da liberdade. Como sabem, sou um homem das letras e da poesia, mas também sou um homem da ciência e do conhecimento. Sou um homem inquieto e idealista. E tenho hoje incrustado na alma o pensamento revolucionário. Não podemos fechar os olhos ao sentimento do povo que nos aguarda lá fora e que antes se manifestavam às escondidas e hoje o fazem abertamente. Não é possível desconsiderar a união de tantas lideranças aqui presentes. Vossas Excelências têm diante de si um homem disposto a enfrentar todas as circunstâncias. Sou muito religioso e, mesmo não sendo adepto à violência, estarei pronto para a luta! Meu caro amigo Leonardo, Vossa Mercê
com a sua manifestação, me deixou feliz e confiante no futuro. Não creio que haja violência, a julgar pelo comportamento silencioso do governo da província. Então não temos mais o que esperar? Então viva a independência! Viva! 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 Brasil! Doutor João Cândido, digno presidente desta Câmara, senhores vereadores, só nos resta agora tornar oficial essa decisão aqui tomada com todo fervor e entusiasmo pelas lideranças e pelo povo da Vila da Parnaíba. Sim, Coronel Simplício. Determina o senhor secretário que expeça ofício, comunicando que hoje foram proclamados nesta vila a regência de Sua Alteza Real, a independência do Brasil e sua união com Portugal e as futuras cortes constituintes do Brasil. Tudo a requerimento do povo. Enviaremos uma proclamação aos patriotas de Oeiras e de Campo Maior. Comunicaremos também às vilas da Granja e do Crato, no Ceará. Apenas 5 dias após a proclamação, a Câmara realiza as eleições da paróquia. As determinações regenciais vindas do Rio de Janeiro passam a ser cumpridas. Logo, os dias de agitação vão passando. A vila volta às suas atividades normais, já que a Câmara é a mesma. O mesmo presidente, os mesmos vereadores. O comando da vila continua nas mãos do coronel Simplício Dias. O poder judiciário ainda com o doutor João Cândido. Mas ao tempo em que a situação vai se normalizando na Parnaíba, a notícia de que aquela vila aderiu à independência chega impactante a Oeiras. Senhor presidente, acabam de chegar notícias urgentes. Os rumores estão a se confirmar. Os insanos da Vila da Parnaíba transformaram-se em revolucionários. Senhor secretário. Pronto. Convoque toda a junta governativa para uma reunião de emergência. Amanhã, logo muito cedo. Ah! Quero também a presença do senhor governador das armas, Major Fidier. Sim, senhor. Senhores. Senhores, ontem, ao final do dia, chegou o Correio do Maranhão. Infelizmente, os boatos que aqui chegaram ao final de outubro, ainda cheio de contradições, são agora confirmados oficialmente. No dia 19 de outubro, próximo passado, na Vila da Parnaíba, aderiu-se à independência do Brasil. Permita logo informá-lo, senhor presidente, que ao romper do dia chegou correspondência a me dirigida, na qual relata os fatos ali ocorridos. Saiba, Vossa Excelência, que o bacharel João Cândido de Deus e Silva, juiz de fora daquela vila, prevaricou juntamente com outras autoridades. Certamente isso será relatado à corte. Sim. Marcharei sobre esses amotinados o quanto antes. Marcharemos a pé. Mas necessitarei de pelo menos 40 cavalos para transportar a munição e todo o trem de guerra. Seguiremos até a vila de Santo Antônio de Campo Maior. Farei daquela vila o centro de nossas operações militares. Fortalecerei com armas e munição as tropas lá existentes. Então, de lá marcharemos até a vila de São João da Parnaíba. Estamos a 13 de novembro. Fidier parte com seu exército poderoso, levando armas e munição em quantidade muito superior à existente em todo o resto da província. A tropa treinada e motivada segue o seu grande comandante numa viagem por mais de 120 léguas até a vila da Parnaíba. Ao deixar Oeiras, o governador das armas comete o seu primeiro erro. Abandona a capital inteiramente indefesa, deixando-a sem elementos seguros de resistência, num período de transformações e ameaças às instituições lusitanas. Mérito talvez dos piauienses, que conseguem disfarçar seu ideal separatista. Música.
Este é o Positivo, mensageiro que faz a comunicação rápida entre as vilas. Muitos agem como espiões, levando e trazendo informações. Eles são muitos e fazem uma rede de comunicação importante, sendo muitas vezes decisivos na estratégia de parte a parte. Sob o sol escaldante do mês de novembro, a marcha de Fidié até Campo Maior é lenta e penosa. Depois de muito caminharem, avistam uma fazenda. Quando chegam, os moradores já haviam fugido. Famintos, roubam animais e todo o alimento que encontram. Pelos seus positivos, Fidié mantém comunicação com Oeiras e se informa do que se passa em Campo Maior. Major! Major! Alguém se aproxima a cavalo! Pois fiquem atentos! É um dos nossos, Major! Vossa Mercê, leve o mais rápido que puder esta mensagem ao Major Egino na vila de Campo Maior. E Vossa Mercê, leve estas instruções à Junta de Governo em Oeiras. Tenham cuidado! Fiquem atentos, podemos sofrer um ataque de surpresa! Tem muitas batalhas na Europa, mas jamais enfrentei um sol tão escaldante como este. Estamos a 24 de novembro. Nesta manhã, conforme havia previsto, Fidié entra na vila de Santo Antônio de Campo Maior. Foi recebido com entusiasmo pelos portugueses que estavam assombrados com as notícias da vila da Parnaíba. A maior parte da população, no entanto, recebeu com frieza e desconfiança. Fidié permanece alguns dias em Campo Maior. Ao tempo em que descansa a tropa, define estratégias, mantém-se informado sobre o que se passa em Parnaíba. Para o comando militar da vila, nomeia o tenente João Antônio da Cunha Rabelo. Em Oeiras, a evolução dos fatos provoca mudanças na rotina da cidade. As conversas e reuniões tornam-se mais frequentes e passam a ocorrer mais abertamente, ganhando as ruas e praças da capital. Com a notícia da proclamação da independência por Dom Pedro e com a partida de Fidié para sufocar o movimento da Vila da Parnaíba, em Oeiras começam a circular com desenvoltura as ideias separatistas. As reuniões tornam-se cada vez mais frequentes. O medo de uma reação da junta torna-se cada vez menor. Nas ruas, as conversas fluem mais abertamente. O que antes era apenas assunto das elites, começa a ganhar o conhecimento e a simpatia de toda a população.
Mas nem só por meio de reuniões e conversas se espalham as ideias revolucionárias. Passa a ocorrer com a frequência cada vez maior a distribuição dos pasquins sediciosos. Em Oeiras ainda não existe imprensa e esses panfletos são escritos à mão. Sua leitura é feita nos lares, nas praças, em grupos, já que muito poucos sabem ler. Os pasquins sediciosos, que são cuidadosamente escritos pelos esclarecidos membros das elites revolucionárias. Neles também há graves ataques aos membros da junta de governo. A linguagem é dura e direta e se difunde rapidamente. No recesso dos lares, ganha força a chama da liberdade em Oeiras. Enquanto isso, a junta de governo mantém-se fiel a Portugal, que parece fingir não perceber a evolução dos fatos. Enquanto permanece em Campo Maior, Fidier recebe mensagens das lideranças parnaibanas que tentam convencê-lo a não atacar a vila. No entanto, Fidier não muda seus planos, não dá nem resposta. Na Vila da Parnaíba, a situação agora é bem diferente de antes. Agora a Vila da Parnaíba está intranquila. Os boatos tomam conta das ruas. Os vereadores evitam a orientação de João Cândido e defendem o retorno ao domínio português. Simplício Dias e João Cândido enviam mensagens a Fidier tentando convencê-lo de que a Vila da Parnaíba não lhe seria hostil. Estamos no dia 4 de dezembro. Às pressas, uma reunião define novos rumos para as principais lideranças parnaibanas. Amigos, a situação está se tornando muito mais grave do que poderíamos imaginar. Calma, João Fidier não se sensibilizou em nada com os ofícios que enviamos, Dr. João Cândido. Não é possível, coronel. Como pode ele desconsiderar tantos argumentos? Fidier é um homem de guerra. Está claro que ele tem esta missão. Ademais, não podemos julgá-lo ingênuo a ponto de tomar como verdadeiras as nossas palavras. O senhor tem razão, coronel. O fato é que nossa estratégia de dissuadi-lo de marchar até Parnaíba não deu certo. O positivo acaba de me informar. Fidier já se encontra na vila de Campo Maior há uma semana e pretende marchar para a cara o mais breve possível. O governador das armas comandando 2.000 homens fortemente armados contra nós? O que vamos fazer, senhores? Não temos armas, não temos munição, não temos soldados, não temos fortificações. Precisamos manter a calma, meu caro Leonardo. Precisamos definir uma estratégia. Não podemos deixar que o pânico tome conta de toda a vila. Entendo isso muito bem, mas os rumores já estão circulando. O temor começa a tomar conta de muitos conterrâneos. Meus companheiros, deixem-me colocá-los a par de toda a situação. Fidier não é a única ameaça sobre as nossas cabeças. Não é? Então relate-nos tudo, coronel. O governo da província do Maranhão, certamente temendo que a onda separatista ganhe seu território, reagiu com toda presteza. Tropas bem armadas e municiadas já ocuparam aqui a nossa vizinha São José da Canalbeiras e pior. São Luís já mandou para cá uma embarcação de guerra. Logo estaremos cercados, então? Pergunta então a vossas excelências se não teríamos sido precipitados e até ingênuos ao fazermos a declaração do dia 19 de outubro. Lideramos um movimento com amplo apoio popular, meu caro Leonardo. O povo da Parnaíba confiou em nós. Mas agora, tudo o que temos a fazer é resguardar a integridade desse mesmo povo. Isso mesmo, Dr. João Cândido. Não podemos sequer pensar em mobilizar o nosso povo inteiramente sem armas e sem preparo para enfrentar forças tão poderosas. Na verdade, nesse momento, essas forças são imbatíveis, coronel. Até o momento, nenhuma vila da província aderiu à nossa causa. Estamos sós, companheiros. Ademais, até a data de hoje, o Ceará não nos enviou o auxílio que pedimos. É possível até que já estejam sabendo da marcha de Fidier. Vamos então nós ao Ceará. Seguiremos até a Vila da Granja em busca desse auxílio. De minha parte, tudo farei para mobilizar tropas e munição para em seguida retomarmos a nossa vila. Não temos mais o que esperar, companheiros. Teremos sim argumentos para convencer os irmãos patriotas a lutarem junto com os piauienses pela independência do Brasil.
Devemos partir imediatamente. Esta é a estratégia a seguir. Se ficarmos aqui simplesmente esperando, morreremos nós e muitos do povo. E o pior de tudo, coronel, a Vila da Parnaíba continuará submissa a Portugal. Sabem todos que sou homem de posses. Se hoje não temos armas, haverei de contribuir com meus recursos para consegui-las e colaborar com a manutenção das tropas que arregimentarmos. Bravo, coronel! Serei um tenaz combatente deste exército. Partamos então. Não podemos mais perder tempo. Estando bem informado dos fatos e julgando-se seguro para prosseguir, Fidié parte de Campo Maior no dia 8 de dezembro, com reforços de soldados e armas que pôde conseguir nos 14 dias que esteve na vila. Enquanto Fidié segue sua marcha, na manhã do dia 13 de dezembro, ancora na Vila da Parnaíba o Brigue Infante Dom Miguel, uma embarcação de guerra com dois mastros e muitas bocas de canhão, acompanhada de outro navio convertido em hospital de sangue. Eles vêm atendendo ao pedido de Fidié ao governo do Maranhão. Ambos são comandados pelo capitão-tenente Francisco de Salema Freire Gação. A pressão sobre os parnaibanos aumenta. Enquanto isso, neste mesmo dia, que é dedicado a Santa Luzia, em Oeiras, um fato marca a cidade, onde os partidários da independência agem com desenvoltura crescente. Dia de 13 de dezembro, a Casa da Pólvora, onde estão depositadas as armas e munições do governo provincial, é invadida e assaltada por homens encapuzados. E a paz de Oeiras é violentamente quebrada. Largue as armas! Largue as armas! Rápido, rápido! Entrem e tragam tudo o que puderem! Rápido, rápido! Já chega, está bem! Vamos agora dar uma lição desses dois para que comecem a entender de que lado é que devem ficar. Nos dias que se seguem, a junta governativa manda investigar, mas nada descobre sobre o assalto à Casa da Pólvora. Na cidade, o grande mistério instiga ainda mais os ânimos. Enquanto isso, Fidié prossegue sua viagem rumo a Parnaíba. Dezembro. Fidié entra em Parnaíba tranquilamente, depois de uma longa marcha na qual não precisou disparar um tiro sequer. É recebido pelo funcionalismo e pelo capitão-tenente Freire Gação, do navio de guerra Infante Dom Miguel. Antes de ir ao alojamento, segue para a praça e, em frente à Igreja da Matriz, reúne a tropa. Diante do povo amedrontado, exige que se renove o juramento de fidelidade ao rei de Portugal. Habitantes da Vila de São João da Parnaíba, podeis imaginar a aflição da junta de governo da província de São José do Piauí em face do acontecimento do dia 19 de outubro. Seria indigno da minha parte não defendesse prontamente a nação portuguesa, respeitada em sumo grau pelos povos estrangeiros, e que nesta vila foi ultrajada, vilipendiada e até vendida pelas suas próprias autoridades, que agiram com inesperada e indigna ingratidão. Quanta aflição quando se observa uma porção do povo honrado ser iludido ao ponto de romper com nossos sagrados e indissolúveis vínculos e estar a manchar para sempre a fidelidade portuguesa. Ó céus, que horror! Ouvi, seduzidos povos! Ouvi a voz da honra! Não vos deixais arrastar por opiniões indiscretas e temerárias!
tornai a trilhar o caminho da honra da qual fostes desviados. Não perturbeis a paz de vossos dias e da vossa inocente descendência com procedimentos que atrairão sobre vós não só a execração pública, mas todos os males que a seguem. Sois um povo inocente, iludido por cidadãos corrompidos por suas contemplações particulares, que nem mesmo têm a dignidade de estar aqui ao vosso lado. Não querais sofrer os horrores da anarquia e nem tampouco o emprego das armas. Espero ter a satisfação e glória de vos ver restituídos à vossa antiga fidelidade a Portugal. Defenderei, ainda que com a própria vida, o sistema constitucional vigente. Sustentemos, pois, nosso juramento e, animados pelo mais louvável e generoso entusiasmo, demos viva a nossa santa religião, ao soberano Congresso Nacional, à Constituição. Viva o senhor rei Dom João VI, modelo dos soberanos virtuosos. Viva a província do Piauí! Após seu pronunciamento, o Fidié determina que se celebre um Tedeum aqui na Igreja de Nossa Senhora da Graça. E, em seguida, exige que se façam manifestações públicas de regozijo e que fossem vitoriados o rei de Portugal e as cortes de Lisboa. Em Oeiras, nem o clima de final de ano faz diminuir a movimentação política. E tudo vem sendo observado com inquietação pelo padre José Joaquim Monteiro de Carvalho. Inconformado com a falta de firmeza da junta de governo em relação aos sediciosos, o vigário Colado vai até o palácio e apresenta uma representação pedindo providências imediatas. Estamos no último dia do ano de 1822. Senhor presidente, o vigário José Joaquim. Senhores, já não posso mais suportar a inércia desta junta de governo, pois não? Tantos fatos já aconteceram à frente dos vossos olhos e vossas excelências nada fazem. Há meses vos tenho alertado que a cidade de Oeiras está à mercê de facciosos e incendiários. Mas até hoje nenhuma atitude enérgica foi tomada. Para mim basta! Trago agora uma representação por escrito, na qual estou a exigir que esta junta tome atitude em favor de Portugal. Peço a convocação de um conselho civil e militar para deliberar sobre este assunto. Pois muito bem. Não percamos nem mais um instante. Senhor secretário, convoque todas as autoridades e personalidades importantes de Oeiras para uma reunião. Amanhã, logo cedo, às 7 horas da manhã. Não precisa esclarecer o motivo. Diga-lhes apenas que tratemos do interesse público e que ninguém poderá faltar. Primeiro de janeiro, 7 horas da manhã. Os primeiros raios de sol do ano de 1823 banham Oeiras e já testemunham logo cedo mais um importante fato no processo da independência da província do Piauí. Parece um prenúncio de que algo grave está por acontecer no novo ano. Os convocados vão chegando. Estão preocupados. Que motivos tem a junta de governo para convocar às pressas uma reunião assim tão cedo e logo no primeiro dia do ano? Senhores, muito bom dia. Quero de pronto agradecer-vos por atenderem a nossa convocação nesta auspiciosa manhã do primeiro dia do ano de 1823. Desejo que todos tenhais um venturoso ano. Indo direto ao assunto, peço ao senhor secretário que leia em voz alta representação feita pelo vigário de Oeiras
Padre José Joaquim Monteiro de Carvalho e Oliveira. Por favor. Passo então à leitura. Insulta-se nesta malfadada cidade cidadãos honestos, fiéis, virtuosos e de irrepreensível comportamento, com sarcasmo, ditério e pasquins imprudentes, revoltosos e anárquicos. É atacada a probidade e ameaçada a existência de homens de bem. Trata-se com toda franqueza e liberdade, nada menos que mudar de soberano, preferindo um mau filho, um príncipe deslumbrado, um vilicíssimo usurpador, a um bom pai, a um rei virtuoso, o nosso legítimo soberano Dom João VI. Ataca-se com a mão armada o depósito de pólvora da cidade e espanca-se a sua guarda. Trata-se da independência com a maior imprudência e descaramento. Assim, diante de tão angustiosa situação em que os membros desta junta de governo se colocam como simples, meros e tranquilos espectadores, solicito a convocação de um conselho de cidadãos e homens próprios da cidade para exame da situação e sugestão das medidas adequadas. Sem perda de um só momento, mas hoje mesmo. Assinado, José Joaquim Monteiro Carvalho Oliveira, vigário da freguesia de Nossa Senhora da Vitória. Pois muito bem, senhor vigário. A representação de vossa reverendíssima está feita. É agora de conhecimento público. Por favor, tenha agora a coragem de apontar a este conselho os nomes dos revolucionários. Por favor. Senhor presidente, senhor secretário, senhores do conselho, ao formular a denúncia que agora tornais pública perante este conselho, tenho tranquila a minha consciência. Eis que me coloco fiel à corte portuguesa. No entanto, havereis bem de compreender que não cabe a um sacerdote ser o algoz direto de quem quer que seja. Desta forma, peço escusas a todos, mas não posso agir contra a minha própria natureza nem contra a minha condição funcional. Seria violentar-me a mim mesmo. Toda a assembleia fica atônita com a atitude do vigário. As opiniões se dividem. Em grupos, os convocados, para compor o conselho, discutem sobre como agir diante do impasse. A junta de governo delibera que deverá prosseguir na apuração das responsabilidades. Determina, então, que o conselho indique as pessoas a quem implicitamente se reporta a denúncia. Cada conselheiro, isolado numa sala vizinha, proporá, por escrito, os nomes daqueles que a opinião pública de Oeiras já conhece como facciosos. Ao final, 5 nomes são indicados. Dentre eles, o do campo maiorense Lourenço de Araújo Barbosa. Determina-se que todos sejam imediatamente presos. A história da independência do Piauí volta depois da propaganda eleitoral gratuita. Viva Piauí, o valor da nossa história. Estamos de volta com o filme sobre a independência do Piauí, a história de nossos heróis. Oeiras está cada vez mais agitada e mais um fato ocorre no Palácio do Governo. 11 de janeiro. Chega a Oeiras o correio vindo de Jacobina, Bahia, trazendo uma portaria, proclamações do governo do Rio de Janeiro e um ofício de Labatute, temido general francês que combate a favor de Dom Pedro I. Neste ofício, ele convida o Piauí a aderir à independência e ameaça marchar sobre o Piauí. O presidente da junta, Padre Matias, não considerou o tal general uma ameaça iminente, já que ele se encontra a mais de 200 léguas de distância e apressadamente manda um ofício de volta à Bahia. Senhor general, se o Piauí quisesse aderir à causa das províncias do Sul, só teria que declará-lo. Se não declara, é porque não lhe convém, porque não quer.
a localização desta província e das demais que lhe fica ao leste lhe traz maiores vantagens unir-se a Portugal do que com o Rio de Janeiro. A nossa correspondência com Lisboa é muito mais fácil por intermédio do Maranhão do que com o Rio de Janeiro, por intermédio da Bahia. A nossa produção tem boa exportação para Portugal, que se abastece regularmente de nossos gêneros. Como então desprezar a vantajosa união com Portugal para sujeitar-se a uma prejudicial união ao Rio de Janeiro? Enquanto a junta de governo insiste em se manter fiel a Lisboa, o mesmo ofício que veio da Bahia gera entusiasmo e confiança em Manuel de Souza Martins e seus aliados. Eles agora estão certos de que terão a cobertura externa que necessitam. Apressam-se e em poucos dias estão mobilizados para agir. Madrugada de 24 de janeiro. A casa do brigadeiro Manuel de Souza Martins é o ponto de encontro dos conjurados. Chegam um a um em silêncio, sorrateiramente. Sabem que têm homens e munição suficientes. Estão agora diante do grande comandante. Meus caros amigos e simpatizantes da santa causa da independência do Brasil, é chegado o momento de Oeiras decretar a independência da província do Piauí. Aqui nesta casa temos armas e munição suficientes para levarmos adiante nossa missão. Suponho que não enfrentaremos dificuldades. No entanto, se faz necessário agirmos com cautela, pois ainda há, sabemos todos, alguns inimigos da independência. Mas vos peço, confiai, estejais certos da vitória. Ao meu lado está o meu irmão, Tenente Coronel Raimundo de Souza Martins, que comanda as forças em Oeiras. Prestai agora toda a atenção. Temos um plano minucioso que deverá ser seguido ainda durante a madrugada. Vamos surpreendê-los com uma ação rápida e coordenada por todas as frentes. O brigadeiro passa então as instruções. Deve-se tomar o regimento de cavalaria e o quartel de linha. Os militares inimigos devem ser presos em suas próprias casas. A Casa da Pólvora deve ser atacada e conservada em segurança. As principais ruas devem ser vigiadas. Estas são as instruções. Façais agora tudo o que tem que ser feito pela nossa liberdade e que Nossa Senhora da Vitória vos proteja! Tudo foi executado com sucesso entre 2 e 4 horas da manhã. Não houve resistência nem sangue. Os membros da junta de governo fugiram. Pela manhã, sol nascido, o povo não estranha a aparência bélica da cidade e segue ansioso até a praça da Igreja Matriz de Nossa Senhora da Vitória para assistir ao grande momento da história da cidade. Meus caros habitantes desta gloriosa cidade de Oeiras, já nas primeiras horas desta radiosa manhã de 24 de janeiro de 1823, iluminados pelo sol forte da província do Piauí, podeis contemplar a aurora da independência na nossa metrópole. Já há muito vimos preparando este momento de grande júbilo. Estamos livres do jugo português! Quase todas as províncias do Brasil reconhecem o governo do imperador constitucional e perpétuo defensor deste reino, senhor Dom Pedro I. Não haveria de ser o Piauí uma província dissidente. O gênio do mal está para sempre expulso de nossa terra. O sagrado manto da independência cobre com seu poderoso influxo toda esta venturosa província. A partir de hoje, viveremos sob a regência da lei e da ordem constitucional brasileira. Logo mais, o Senado da Câmara se pronunciará sobre os acontecimentos desta madrugada. Nossa vitória haverá de ser oficialmente proclamada. Então, viva nossa santa religião! Viva! Viva a Constituição Brasileira! Viva!
Viva Dom Pedro I! Viva! Viva a independência do Piauí! Viva! Viva! Viva a independência do Piauí! A sessão extraordinária começa com todo o recinto tomado, estando presentes pessoas do povo, os vereadores, o juiz de fora e os chefes militares. O brigadeiro Manuel de Souza Martins abre a sessão e apresenta a todos o ofício e a proclamação do general Labatute ordenando a aclamação de Dom Pedro. Não há opositores. Todos aclamam com vivo entusiasmo a independência e o imperador. O presidente manda que se lavre a ata de vereação para perpétua memória. A ata recebeu logo a assinatura dos presentes. Em seguida, procede-se à eleição para a constituição da nova junta provisória de governo, que logo faz o juramento de praxe e seus membros são empossados. Manuel de Souza Martins, já como novo presidente da junta de governo, faz seu primeiro discurso. Sucinto e objetivo, como é do seu temperamento, logo fala das primeiras providências que tomará. Rogo a todos atenção, para que seja de conhecimento público as providências que passo a determinar. Ao Capitão Mó, determino que mantenha o batalhão de ordenanças para qualquer emergência. Determino também que despache logo cedo positivos especiais para Valença, Jerumênia, Parnaguá, Marvão, Campo Maior e Parnaíba, noticiando os fatos e pedindo às respectivas câmaras que proclamem nas vilas a independência e a glória do Brasil. Ao senhor secretário determino o seguinte, que mande ao governador das armas do Maranhão circunstanciado ofício com veemente apelo para a sua neutralidade, deixando claro que, se houver ingerência nos negócios do Piauí, haverá imediato corte no fornecimento de gado para aquela província. Que mande ao Major Fidié comunicação do rompimento definitivo com Portugal, com a ordem de deixar imediatamente o território do Piauí. É só para o momento. Retornaremos agora ao sossego dos nossos lares. E viva a independência do Brasil! Viva! O brigadeiro, agora presidente da Junta Governativa do Piauí, não tinha ainda a menor ideia do que tinha acontecido em Piracuruca dois dias antes. Leonardo Castelo Branco, que saiu da Vila da Parnaíba ainda no início de dezembro, trabalhou em Sobral, junto aos cearenses, e acabou por conseguir organizar com eles um corpo de 600 homens para lutar no Piauí. Organizada a força, dividiu-a em dois grupos que ele chamou de primeira e segunda divisões. Assumiu o comando da primeira divisão, que deveria marchar sobre Piracuruca, enquanto a segunda marcharia sobre Campo Maior. Atravessam a serra e descem rapidamente em busca de seus objetivos. De janeiro, Leonardo Castelo Branco entra em Piracuruca à frente da tropa que traz do Ceará. Enfrenta alguma resistência do comandante do destacamento local, mas logo o prende e parte para a aclamação da independência. Meus queridos irmãos que habitai esta gloriosa vila da Piracuruca, dignai-vos atender ao apelo sincero deste vosso irmão, que nos últimos tempos tem se dedicado unicamente à causa da independência. Não sois europeus, sois brasileiros. Deveis obediência ao senhor Dom Pedro, imperador constitucional do Brasil e seu perpétuo defensor. Acabo de retornar do Ceará, trago uma numerosa tropa e uma outra de igual número de homens. Está a caminho, sob o comando do capitão Luiz Rodrigues Chaves. Vejo em seus olhos, irmãos, que não quereis que vossa adesão à nossa santa causa seja obra da força. Não tendes mais o que fazer, irmãos, a não ser abraçar a causa da independência do Brasil. Ah, meus queridos irmãos, ainda temeis as miseráveis forças de Portugal?
pois vos asseguro que 16 províncias, desde Além do Prata até os limites ocidentais do Ceará, todas a uma só voz, gritam por liberdade e prestam serena obediência a Dom Pedro. Nada mais tendes a temer, irmãos. Confiai neste vosso irmão e nas forças que me acompanham. Ah, meus irmãos, nada mais vos prende a Portugal. Gritai todos comigo, irmãos. Viva a nossa santa religião! Viva! Viva a nossa santa independência! Viva! Viva Dom Pedro I, imperador do Brasil! Viva! Viva a nossa independência! Viva! Entusiasmado com o sucesso de Piracuruca, Leonardo parte para Campo Maior logo em seguida. Mas antes mesmo que ele chegue, a vila já tem conhecimento dos fatos. Em Campo Maior, a notícia da tomada de Piracuruca abalou a organização militar deixada por Fidié para lhe garantir a retaguarda. Os próprios soldados não querem combater os rebeldes brasileiros. Logo, o coronel José Antônio da Cunha Rabelo foge e o major Higino Xavier Lopes foge logo depois, levando consigo todo o armamento para a Barra do Poti. De fevereiro, Leonardo Castelo Branco entra em Campo Maior sem luta, proclama adesão da Vila dos Carnaubais ao movimento da independência, faz a aclamação de Dom Pedro. Na matriz de Santo Antônio, canta-se um solene Te Deum de ação de graças. E para desestimular qualquer reação dos portugueses, Leonardo efetua algumas prisões. Sua passagem por Campo Maior é rápida, mas tempo suficiente para empolgar o povo com as suas pregações. Queridos irmãos, louvemos todos, antes de tudo, ao Senhor, nosso glorioso Deus, por estar a nossa querida vila de Santo Antônio de Campo Maior, liberta do jugo de Portugal. Os comandantes inimigos já desertaram e nem sequer ousaram enfrentar nossas tropas. Exultai, irmãos! Os alicerces da velha sociedade portuguesa estão abalados para sempre. Toda a arrogância, toda a prepotência que até ontem eram garantidas pela força, em nome do rei de Portugal, agora estão derrotadas. E devem respeitosa obediência ao nosso augusto e amado imperador, Dom Pedro I. Mas irmãos, dignai-vos agora a ouvir com muita atenção. Deixai que minhas palavras vos penetrem a alma e nela desperte o mais elevado sentimento patriótico, o brilho e o amor por esta terra grandiosa, o nosso querido Piauí! As tropas do miserável Fidié ainda se encontram na Vila da Parnaíba. Já conheceis o poder deste exército? Já ouvistes passar por aqui em novembro do ano passado? Caso este execrável português ouse retornar a Campo Maior, não vos intimides, enfrentai a luta. Meu coração se sente dilacerado, tão somente por imaginar que nossa santa causa possa se dar em vão. Acaso podeis consentir que retornem a subjugá-los os colonizadores estrangeiros? Não, mil vezes não! Primeiro, derramaremos a última gota do nosso sangue! Mas não estareis desprotegidos, irmãos. Além das tropas que me acompanham, logo estará chegando o capitão Luiz Rodrigues Chaves, com mais reforços e mais munição! Prosseguirei em minha luta patriótica, libertadora, até o Maranhão. Rogo a todos que não esqueçais jamais as minhas palavras e vos peço de todo o coração, não deixeis de apoiar e a seguir o capitão Luiz Rodrigues Chaves. Aê! Viva Dom Pedro I! Viva! Viva nossa santa independência! Viva! Leonardo deixa Campo Maior, retirando-se para a fazenda Melancias com alguns soldados e ali estabelece seu quartel. Seu plano é observar o movimento das tropas maranhenses do outro lado do rio Parnaíba e, numa ocasião propícia, aclamar a independência na vila de São Bernardo, que ele supõe desguarnecida.
Os espiões que Leonardo envia ao outro lado do rio não sabem informá-lo com segurança sobre o que se passa no Maranhão. E pior, acabam por denunciar a sua presença do lado de cá. O inimigo arquiteta um plano simples para prendê-lo. Envia a Melancias o capitão José Antônio Correia, que se apresenta como simpatizante da causa da independência e se oferece para colaborar com ele. Leonardo aceita o convite e, quando lá se encontra, confiante, com apenas dois homens, é aprisionado e mandado para São Luís. De lá, é enviado para Lisboa. O bravo comandante não vai ver o resultado da luta no seu querido Piauí. Em Campo Maior, se vive dias de muita inquietação e até de desordem. Vive-se a transição do poder português, que se retirou para o poder brasileiro, que ainda está incipiente e desorganizado. Estamos a 12 de fevereiro. Entra em Campo Maior o capitão Luiz Rodrigues Chaves, à frente de uma força de 180 homens. Procura tomar pé da situação e colocar ordem na vila. Passados os primeiros dias de sua chegada, Luiz Rodrigues Chaves, já no comando da vila, a 17 de fevereiro, dirige-se ao governo em Oeiras. Faz o relato da aclamação da independência, da notícia da passagem por Campo Maior de Leonardo Castelo Branco e das prisões que efetuou. Relata que com as tropas que encontrou, tem agora 400 praças e que vai abrir voluntariado, pois pretende ajudar a guarnecer os portos do Rio Parnaíba, que ficam mais próximos a Campo Maior. Pede às autoridades que se dignem de supri-lo com algum numerário, já que seus soldados há 4 meses não recebem vencimento. Pronto. Espero que Oeiras atenda a este pedido de reforços. Eles lá estão muito preocupados com o possível ataque do Maranhão. De fato, estou sabendo que há uma grande mobilização de tropas em Caxias. Por isso, meu caro Tenente Alecrim, determino que siga amanhã mesmo para o Estanhado, pois é por lá que os maranhenses podem atravessar o Rio Parnaíba e invadir o Piauí. Ficarei por aqui, a zelar pelo sossego público. Há muito tumulto, invasões de propriedades, enfrentamentos entre brasileiros e portugueses. Enfim, há um clima de desordem. Isso sem falar na ameaça de Fidié. Acho muito estranho que ele ainda esteja silencioso e inerte lá na vila de São João da Parnaíba. Mas enquanto Oeiras se preocupa com um possível ataque do Maranhão, na vila da Parnaíba, Fidié analisa toda a situação. Ele sabe da gravidade das circunstâncias. A população a tudo acompanha por meio de cartas e mensagens que chegam de Oeiras e Campo Maior. Restam-lhe duas opções. Uma é embarcar no Brigue Infante Dom Miguel e refugiar-se no Maranhão, colocando-se a salvo. Porém, Fidié se recorda das palavras de Dom João VI. Mantenha-se, Fidié. Mantenha-se. O destemido oficial português faz a opção da luta. Despacha o navio de guerra para São Luís e resolve, finalmente, partir com sua tropa. Para a junta que governa o Piauí, o Maranhão é o grande perigo. Os líderes supõem que os maranhenses se preparam para uma invasão. Assim, considerando que o Ceará, Pernambuco e Bahia são amigos e comungam das mesmas ideias e sentimentos, a junta cuida de fortalecer a fronteira. Afinal, estão sempre chegando notícias de movimentações de tropas maranhenses ao longo do Rio Parnaíba. A fronteira maranhense está sob vigilância. Todos os pontos considerados estratégicos ao longo do rio tem guarnições piauienses. Os estrategistas de Oeiras não atribuem maior importância a Fidié. Estão muito confiados na ajuda que vem do Ceará. Agora, no entanto, com as notícias enviadas por Luiz Rodrigues Chaves, eles têm uma visão mais realista, pois as tropas que chegam não são tão numerosas e nem tão bem armadas como se supunha. Está há mais de 2 meses na vila da Parnaíba. Tempo suficiente para adestrar seus homens, discipliná-los, armá-los e municiá-los com a ajuda do Maranhão. Mantém-se sempre informado dos fatos ocorridos no restante da província. Estamos a 28 de fevereiro. Fidié passa em revista à tropa e lhes comunica que no dia seguinte, 1º de março, partiriam em longa marcha para retomar Oeiras. Soldados,
A infâmia e a traição campeiam ao sul da província. Tenho sido regularmente informado dos fatos. Na capital Oeiras, a junta de governo mostrou-se fraca e entregou seus revolucionários que proclamaram a independência. Hipócritas! Quantos deles se fizeram de amigos? Já que no norte, Leonardo Castelo Branco, com as forças que trouxe do Ceará, tomou Piracuruca e estará a seguir para Campo Maior a insuflar e a levantar o povo e ali proclamar a independência. Estes amotinados devem estar a pensar que a partir destas bases poderão encurralar-me e intimidar-me aqui na Parnaíba. Soldados, somos guerreiros corajosos e muito bem treinados, prontos para a guerra, para a luta e, se preciso for, para a morte. Fosse eu um covarde, teria embarcado no brigue de guerra Infante Dom Miguel e me colocado a salvo. Confie no seu comandante. Sou homem habituado às grandes batalhas e honrarei com todas as minhas forças a confiança que Dom João VI em mim depositou. O Maranhão acaba de nos enviar uma grande quantidade de armamentos e muita munição. Estamos prontos, soldados. Partiremos amanhã ao romper do dia e seguiremos até Oeiras para restituir a província do Piauí ao domínio de Portugal. Em Parnaíba, durante 2 meses, as tropas arrasaram as fazendas dos emigrados e as residências dos inimigos de Portugal. À última hora, o desvario atingiu o máximo. Nem a matriz escapou do vandalismo. As belas obras de arte, o ouro e todas as riquezas. Parte seguiu no brigue de guerra e parte vai seguir agora na bagagem de Fidier. Assim avançam aceleradas as hostes portuguesas. Até agora, vencida longa etapa, nenhum obstáculo. Tropas cearenses, já em retirada, nas proximidades da Lagoa do Jacaré, travam um ligeiro combate. Os soldados de Fidier recuam, deixando um companheiro que foi aprisionado e morto. 2 brasileiros morreram. A partir de agora, Fidier manda marchar cautelosamente, preparado para tomar a defensiva ao primeiro sinal. Quando se sabe em Piracuruca que Fidier havia deixado Parnaíba, o capitão José Francisco de Souza reúne os oficiais que ainda restam para uma tomada de posição. Constata-se que as poucas tropas serão incapazes de combater qualquer tipo de luta contra o temido exército de Fidier. O próprio capitão, dizendo-se doente, retorna ao Ceará. Os soldados, então, partem em debandada geral. Entregue à própria sorte, Piracuruca vê-se mergulhada na desordem. A população mais humilde abandona suas casas, deixando-as vulneráveis aos saques e à depredação. Apenas a bela igreja de Nossa Senhora do Carmo é preservada. Não se toca em sua prataria, em suas joias, no seu mobiliário, nem nas suas pinturas. Fidier, pouco antes de entrar em Piracuruca, fica sabendo que a vila havia sido abandonada. Mesmo assim, entra cautelosamente. As ruas desertas, as casas abertas, deixadas após o saque feito por aproveitadores, assim que os soldados cearenses se retiraram. Meus bravos soldados, podemos estar tranquilos agora. Os covardes realmente bateram em retirada.
E assim também o povo apavorado fugiu para as matas. Não quiseram os habitantes desta vila de Piracuruca contemplar a entrada triunfal do exército português. Descansem agora. Logo retomaremos nossa marcha até Oeiras. Antes, porém, teremos que passar por Campo Maior. Lá o nosso coronel Antônio da Cunha Rabelo acovardou-se e permitiu que aquela vila aderisse à independência. E prestem atenção. Acabo de receber informações de que Campo Maior se prepara para resistir. Não conseguirão nos deter. Eles não têm exército regular, não têm armas. Não nos impedirão de chegar até Oeiras. De março, chega à vila de Santo Antônio de Campo Maior, um oficial em marcha apressada, trazendo notícias da aproximação de Fidié. Ele vai direto ao encontro de Luiz Rodrigues Chaves. Santo Deus misericordioso! Esse maldito português não passará incólume por Campo Maior. Ajudante, chame o mensageiro. Mande-lhe que vá até o estanhado. E diga ao tenente Alecrim que retorne imediatamente com suas tropas. E diga mais, que venha em marcha acelerada e pronto para enfrentar o terrível Major Fidié. Vá! A terrível notícia se espalha rapidamente na vila inteira. Luiz Rodrigues Chaves, que a falta de socorros do governo, já vinha tomando medidas para conscientizar o povo para a possível ofensiva do exército português. Agora, como realidade iminente, passa a mobilizar todo o povo. Ele, que até então não havia demonstrado qualidades de liderança, age como o grande comandante, capaz de interpretar o sentimento patriótico de toda essa gente. Mobiliza autoridades civis e militares em clima de mútua confiança. Conclama todos os homens válidos. É preciso o maior número de pessoas. Em apenas 3 dias, o grande exército do povo formou suas fileiras, com a efetiva participação de todas as camadas sociais. Gente simples do povo, o vaqueiro, o roceiro, ao lado de vereadores, funcionários municipais, comerciantes, fazendeiros. Ninguém se furta ao chamamento. As mulheres, ainda que preocupadas, não negam o seu apoio. Sentem-se na mesma corrente, levadas pelo inconformismo com a tirania portuguesa. Agora nada mais resta fazer. Chegou a hora de partir para o grande confronto. Seis horas da manhã de quinta-feira, 13 de março de 1823. No amplo Largo de Santo Antônio, em frente à pequena igreja, vibrando em ruidoso entusiasmo, cerca de 2.000 homens compõem a força brasileira para o combate ao odiado exército de Fidié. De um lado estão os soldados do capitão Luiz Rodrigues Chaves e mais as tropas recém-chegadas, comandadas pelo tenente Alecrim e pelo capitão Alexandre Nereu, que apesar da longa viagem, mostram-se dispostos para o combate. Do outro lado estão os voluntários piauienses, movidos pela loucura patriótica, inquietos, desordenados, empunhando suas armas simples colhidas no âmbito dos lares e das fazendas. Creem, com ardor cívico, que com coragem e inabalável disposição para a luta, vencerão as poderosas armas do inimigo. Atenção! Silêncio! Prestem atenção! Chegou a hora, senhores! Partiremos agora para a grande batalha. Hoje, vamos enfrentar o terrível exército que quer nos manter presos a Portugal. O terrível Fidié, por onde andou, fez o que quis nessa província. Mas agora basta! Hoje, ele vai conhecer o brio e a honra dos brasileiros! Soldados! Bem sabeis da gravidade do momento. Nossas armas são inferiores à do inimigo. Por isso, exijo disciplina e coragem sem limites.
Já temos uma estratégia definida. Iremos até a margem do rio Jenipapo. E lá chegando, darei as ordens de como devereis agir. Meus caros patriotas piauienses, obrigado por atender ao chamamento de lutarem pela santa causa da independência do Brasil! Vós estáis a dar a maior prova de amor a essa terra. Jamais pensei que tantos viriam para a luta. Somos agora, Vossa Mercê e nossos soldados, mais numerosos do que o exército inimigo! Haveremos de derrotá-los antes que pisem as sagradas terras de Campo Maior. Soldados! Patriotas! Partiremos agora para a batalha! Morte aos portugueses! Morte a Fidier! Os homens partem. No semblante de cada um, a flama ardente do ideal de liberdade. Transformam-se em homens temíveis. Darão a vida pela liberdade do Brasil. A estrada que vem de Piracuruca, antes de chegar no riacho Jenipapo, se bifurca. Existem, portanto, dois caminhos para se atravessar o riacho. Isso faz com que os dois comandantes definam suas estratégias. Luiz Rodrigues Chaves, à beira do Jenipapo, divide suas tropas de forma a proteger as duas passagens. Atenção, homens! Muita atenção agora! Nós não sabemos por qual dos lados o inimigo vai tentar atravessar o Jenipapo. Vamos nos dividir! Metade dos homens para cada lado. Tenente Alecrim. Sim, capitão. Leve seus homens pelo caminho da direita, que eu protegerei o caminho da esquerda. Sim, capitão. Fidier, no ponto da bifurcação, manda uma parte da cavalaria analisar um lado e a outra para definir por onde seguir. Soldados, atenção todos. Seguiremos por este lado. Mas antes, precisamos nos certificar da situação deste outro caminho. Cavalaria! Sigam por aqui com cuidado! E tentem ver se já há sinal dos brasileiros do outro lado do riacho! Ouvindo os tiros, os brasileiros que estavam na esquerda pensaram que os companheiros já estavam em pleno combate com os portugueses e abandonaram desordenadamente o seu posto e correram para auxiliá-los. O que houve, tenente? Eram alguns homens inimigos, mas já fugiram a cavalo. Major, eles estão desse lado.
Acabamos de atirar nós, major! Este lado está livre, major! Todos correram para o outro lado! Rápido, rápido! Vamos atravessar o riacho! Nós nos pegaremos do outro lado! Didier atravessa o genipapo. Posiciona a artilharia. Distribui os soldados em linha. Rápido! Tome posição! Apontem armas! Artilharia, prepare os canhões! Mostraremos a esses insanos o valor e a força da nossa tropa! Eles são apenas um bando de camponeses despreparados! Estejam prontos! Logo darei a ordem! Vamos logo atacá-los, capitão! Calma! Calma! Atenção agora, hein? Precisamos definir uma estratégia! Eles são muito bem armados, mas nós somos em maior número! Perante Alecrim! Sim, meu capitão! Vamos atacar por todos os lados e ao mesmo tempo, para tentar separar... Os brasileiros ficam atônitos, surpresos. Os chefes estão perplexos. A partir daqui, é a guerra total. Tome seus insanos! Logo haverão de render-se! Fogo! Já são quase 5 horas de combate. Do lado piauiense, os homens estão completamente exaustos. Mal conseguem comandar as próprias pernas. Não tem mais munição e não há sequer uma voz de comando. Lentamente, mesmo sem ordem expressa, começam a se retirar. Muitos não vão voltar. Já deram suas vidas pela liberdade. Os que voltam, deixam no chão de Campo Maior a marca eterna do sangue derramado. Finalmente desistiram! Soldados, ajuda os feridos! Precisamos partir rumo a Campo Maior! Ainda surpreso com a coragem dos brasileiros, Fidier tem uma péssima notícia. Major, os brasileiros atacaram a retaguarda e levaram a maior parte da nossa carga. Malditos! O que eles levaram? Armas, dinheiro e até os tesouros que trouxemos de São João da Parnaíba. Ainda no campo de batalha, Fidier toma consciência de que sua vitória não foi grandiosa. Primeiro a surpresa do combate, a perda de alguns homens de seu exército e agora sem munição. O comandante português ainda não sabe como agir. Exaustos, Fidier e sua tropa refugiam-se na fazenda Tombador, a 1 quilômetro de Campo Maior. Aí Fidier só pensa em uma nova estratégia para sua difícil situação. Amigos, ainda mal posso acreditar na coragem daqueles brasileiros.
Jamais pensei em ver tanto desamor à vida no campo de batalha. É certo que vencemos, mas saímos muito enfraquecidos com a perda da nossa carga. Vejo agora muitas dificuldades para prosseguir até Oeiras. Será que lá teremos recepção igual? Ainda temos um exército numeroso, mas como alimentar tantos homens? A vila de Campo Maior está agora quase deserta. As fazendas estão abandonadas. Queria ser prudente nós mudarmos o nosso plano. Iremos acampar no estanhado, na divisa da província com o Maranhão. Mandarei pedir ajuda à cidade de Caxias. E com as forças restabelecidas, tomaremos Oeiras e a província do Piauí ao domínio de Portugal, assim como me determinou o Dom João VI. Ficaremos ainda cá mais 2 dias para que descansem os soldados. E então partiremos rumo ao estanhado. Não há dados precisos sobre as perdas ocorridas na grande batalha. O capitão Luiz Rodrigues Chaves fala em 400 mortos. Fidié menciona 542 prisioneiros e estima em 200 o número de mortos. Não importa a precisão dos números, o certo é que muito sangue foi derramado no solo piauiense. Mas toda essa tragédia não se dá em vão. Afinal, Fidié desiste de atacar a capital, Oeiras. Depois de enterrar seus mortos e tratar de seus feridos, às 11 horas do dia 15 de março, Fidié levanta acampamento e segue para o estanhado. Deixa em Campo Maior um rastro de tristeza e desolação nos habitantes da vila. Em Oeiras, a notícia chega no dia 19. Ainda desencontradas, as primeiras informações causam pânico na capital. Contudo, já na noite do dia 25, chega um comunicado à junta de que Fidié havia seguido para o estanhado. O brigadeiro Manuel de Souza Martins, que tem se mantido sob controle, agora espera a chegada dos oficiais para definir como agir contra Fidié. Fidié, no dia 16 de março, acampa no estanhado. Seu plano era atacar fazendas para roubar gado e comida para a tropa. No entanto, mais uma vez, as coisas não sucedem de acordo com o desejo do major português. Muitos soldados começam a desertar. Os habitantes aqui da região os escondem, despistam dos perseguidores. Por outro lado, tropas conduzidas por oficiais perseguiram Fidié e dificultam a aquisição do gado. E outra dificuldade aflige o major Fidié. Senhores, a mim não é possível entender tanta demora do Maranhão a enviar-nos reforços. Por que Caxias não se manifesta? Agora, a tornar mais grave a situação, estão os brasileiros ao nosso encalço? Estão a nos bloquear o gado para alimentar as tropas? E o pior de tudo, já sabem da nossa exata posição. Não podemos permanecer. Atravessaremos o Parnaíba ao romper do dia e seguiremos para Caxias. Vendo-se assim, sem recursos e sob ameaça de um ataque das forças que se reúnem nas vizinhanças, Fidié atravessa o rio Parnaíba no dia 29 de março. A partir de agora, já podemos considerar o Piauí emancipado de Portugal. É, mas neste momento, os piauienses estão absolutamente convencidos da imensa responsabilidade que lhes cabe. Por isso, mesmo libertado o nosso território, não consideram ainda realizada a sua missão. A ideia de que o Brasil é um só amplia a concepção de guerra. A junta de governo do Piauí, sob a liderança segura do brigadeiro Manuel de Souza Martins, sabe que agora é preciso entrar no Maranhão para dar sua contribuição para a completa independência do Brasil. O governo do Piauí mostra-se cauteloso e prudente antes de entrar no Maranhão. O presidente Manuel de Souza Martins lidera e coordena todo o processo. Pede ajuda à Bahia, articula-se com as tropas cearenses e comanda as forças piauienses, inclusive com a participação de Simplício Dias ao norte. O grande objetivo é mesmo tomar Caxias e derrotar Fidié. Mas é nesse período também que o brigadeiro Manuel de Souza Martins deixa uma marca de equilíbrio e civilidade. Logo após o insucesso do Genipapo, ocorrem violência e perseguição aos portugueses. Mas ele intervém energicamente, com a dignidade que se espera do exercício do poder mais alto da província. Proíbe manifestações grosseiras contra os portugueses, baixa normas e instruções severas para salvaguardar os interesses individuais dos estrangeiros.
Fidié entra em Caxias no dia 17 de abril, ainda com 700 homens. Toma o Morro das Tabocas, atual Morro do Alecrim. Aqui fica entrincheirado durante 3 meses e meio e resiste obstinadamente, aguardando o reforço de Portugal que nunca chega. É cercado por tropas piauienses e cearenses, sob o comando do coronel José Pereira Filgueiras. Um conselho, do qual faz parte Manuel de Souza Martins, negocia a rendição. E, finalmente, no dia 31 de julho de 1823, Fidié depõe suas armas. Em Caxias, mais uma vez, o espírito elevado de Manuel de Souza Martins se impõe. Os militares cearenses, inclusive o maior deles, José Pereira Filgueiras, são todos dados às violências, aos desmandos e às satisfações de ambições nem sempre dignas. Eles teriam manchado a página de heroísmo que escreveram no Piauí e no Maranhão, se não houvesse o presidente Manuel de Souza Martins, para contê-los e persuadi-los a manterem uma conduta reta e equilibrada. Desde que se soube que Fidié havia atravessado o rio Parnaíba no Piauí, o povo, achando-se livre dele para sempre, pensou que jamais tornaria a vê-lo. Mas quando o brigadeiro Manuel de Souza Martins o traz preso até Oeiras, a sensação foi de vitória completa. O Piauí, que já era independente, ajudou a derrotar o odiado oficial português e agora o guardava preso justamente em Oeiras, para onde ele havia sido enviado pelo rei Dom João VI. Fidié fica preso em Oeiras durante 3 meses. Oficial, traga à minha presença o tal Major Fidié. Senhor Fidié, presidente da Junta Governativa do Piauí, o excelentíssimo brigadeiro Manuel de Souza Martins deu ordens de que o senhor seja conduzido até a presença dele. Vamos! Vamos! Senhor presidente, trago-lhe o prisioneiro João José da Cunha Fidié. Senhor Fidié, creio que Vossa Mercê possa imaginar quanto nos custa ver aqui o homem que foi instrumento de tantas desgraças na província do Piauí. Vendo-o agora mais uma vez, ainda é possível imaginá-lo salpicado do sangue de nossos irmãos e amigos. Vossa Mercê é a causa de muitas viúvas e de órfãos infelizes chorando em torno de nós. Ainda me custa crer como conseguistes iludir os pobres soldados e a si mesmo de que viriam tropas portuguesas em seu socorro. Sou um militar, senhor presidente. Recebi ordens diretamente de sua majestade. Um militar de pouca visão, que só soube pensar em fazer a guerra. Ainda assim, um homem de sorte. Não fosse minha interferência, e Vossa Mercê teria sido levado pelos militares cearenses como troféu de guerra. Eles queriam vossa cabeça, major. Haverei sempre de reconhecer a sua atitude, senhor presidente. Hoje Vossa Mercê será conduzido até Salvador, e de lá até o Rio de Janeiro, onde caberá a sua majestade, Dom Pedro I, decidir a sua sorte. Agora vá! Deixe para sempre o solo sagrado do Piauí. Deixe em paz a gente humilde e ordeira desta província. Fidié retornará a Portugal, onde será reconhecido. Ocupará a diretoria do Colégio Militar Português e chegará ao posto de brigadeiro.
Manuel de Souza Martins ainda governará o Piauí por 20 anos e se tornará o Visconde da Parnaíba. Viva Piauí, o valor da nossa história. Oferecimento Carvalho Supermercado. Tem sempre um bem pertinho de você. Gelta, concessionárias Fiat. Paraíba, sucesso em qualquer lugar.